Olá, pessoal. Meu nome é João, tenho 52 anos, sou serralheiro. Atualmente moro na cidade Duque de Caxias do Rio de Janeiro. Futuramente estamos vindo para cá, interior do Rio das Ostras, Cantagalo. Essa aqui é. Eu sou Débora, sou esposa do João, tenho 52 anos, moro também em Duque de Caxias e atualmente eu sou vendedora de biju. Primeiramente, queremos agradecer ao Chico pela grande oportunidade que está nos dando, a mim e a Débora, pela oportunidade de podermos falar um pouco sobre a nossa vida na roça, a qual estamos construindo uma casa com Tânia. Muito obrigado, Chico. Hoje nós vamos contar para vocês como que nós viemos conhecer Cantagalo, interior de Rio das Ostras. Vamos contar também para vocês por que nós resolvemos vir morar na roça, aqui em Cantagalo. E por que resolvemos construir uma casa com Tânia? Vocês vão ficar sabendo desse projeto. E também vamos falar como pretendemos nos sustentar aqui na roça e por que resolvemos fazer um canal no YouTube para contar sobre a construção da casa com Tânia e a vida na roça. Então, o terreno a gente veio ver, gostamos muito do terreno. Tanto eu como o João a gente veio ver uma área. Essa área tinha 12 por 60. Então a gente gostou tanto logo, assim que a gente viu, a gente gostou e a gente fechou logo o negócio com o corretor. E aí a gente agora, o que que a gente fez para poder agora ter dinheiro para poder como fazer a nossa casa, né? Seja ela como que a gente resolvesse. A gente teve que desfazer de um carro que a gente tinha mais novo, desfez dele e começou a dar início à nossa construção. O que que eu aprendi disso tudo? Nós nunca podemos ter tudo na vida, né? Às vezes você tem que fazer Abrir mão, né? escolhas, Abrir mão. abrir mão, fazer escolhas. O que que é mais proveitoso para você naquele momento? E naquele momento ali, o que foi mais proveitoso para nós foi realizar o nosso sonho de morar na roça. Aquele sonho a qual nós já vínhamos cultivando em nossos corações, em nossas mentes, já por anos, né? Toda vez que nós víamos, assistíamos o programa do Chico Abelha, mostrando aquela simplicidade da roça, aquilo ali nos deixava emocionados. Às vezes dormíamos pensando naquela simplicidade, a coisa que a gente buscava tanto. Então, nós abrimos mão de um veículo nosso, de um carro, para poder construir aqui na roça, né? E é logicamente que o valor do veículo não deu para fazer tudo. Ainda estamos em fase de construção, né? Mas já demos uma boa adiantada, não é mesmo, Débora? Isso mesmo, então é a opção que a gente tem que fazer na vida, né? Se você tem o objetivo de morar na roça, você se empenha nesse objetivo, né? Faça tudo, até mesmo às vezes se desfazer de um bem seu, e foi o que a gente fez. E tem um detalhe também. Nós estávamos cansados, estamos cansados de viver na cidade grande. Aquele corre-corre, aquele estresse, entendeu? Até mesmo o meu ritmo de trabalho eu vou mudar. No decorrer do vídeo, nós vamos falar aí o que nós vamos fazer para nos sustentar, como é que nós vamos fazer, entendeu? Mas tudo é uma questão de experiência e adaptação, tá? Nós não estamos afirmando assim, olha, vai dar certo. Logicamente que nós somos positivos. Temos conceito positivo sobre aquilo que nós fazemos, né? E acompanhamos muitas pessoas, né? Até Isso. mesmo nos vídeos do Chico, né? Que tá dando certo, tá fazendo as opções certas e tá dando certo. Que fizeram e deu certo. Ou seja, eu já ouvi alguns falar assim, olha só, não viva o sonho dos outros, viva o seu. Notaram? Então, tudo bem, sonhar é bom, porque é através do sonho que nós conseguimos o nosso objetivo. Não parem de sonhar. É bom. Mas é bom sonhar naquilo que está próximo de você, naquilo que você pode conquistar. E fazer um planejamento Isso. para que o negócio, quando você chegue lá, dê certo. Isso. Foi o nosso caso. Nós viemos sonhando, planejamos e estamos executando o nosso sonho. Agora vamos falar um pouco sobre que tipo de construção nós fomos para casa, eu e Débora, pensamos, analisamos, calculamos
e qual tipo de construção nós resolvemos fazer aqui na roça, aqui no nosso terreno. Após ter feito vários cálculos, analisado vários tipos de construção que se encaixava aqui e também se encaixava no nosso perfil financeiro, né? Porque hoje em dia não está fácil construir casa. Gasta-se muito. Tem que trabalhar muito, tem que fazer muito esforço. Então, analisando, e nós buscamos na internet, né? Aí chegamos a ver várias construções de casa container. Para nós era novidade, nunca tinha visto. E na época falaram que a construção de casa container, ela chega a ser 40% mais barata do que uma construção tradicional, ou seja, do que uma casa de alvenaria, né? Que era justamente o que a gente precisava, né, João? Sim, era justamente o que a gente precisava. Aí, analisando, o que que eu percebi? Olha, ela se encaixou certinho no nosso perfil. Eu, na condição de serralheiro, entendeu? Então, era tudo que nós precisávamos, né? Porque eu ia poder fazer a minha própria casa, apesar que eu trabalho um pouco com alvenaria também, mas o custo ia ser muito alto. Aí nós optamos pela casa container. O visto que quem faz ela é o serralheiro. Outras pessoas também podem fazer, porque existem vários vídeos explicando, ensinando como faz o corte, como faz a solda. Inclusive o nosso vídeo mesmo, ele mostra isso, vem mostrando algumas facetas desse trabalho de fazer a casa container, desde a base até o final. É qual é o objetivo, a qual nós estamos mostrando no decorrer do nosso vídeo, né? E o que acontece? Aí nós resolvemos. Compramos o container e começamos a construir, a qual vocês vão ver a chegada do nosso container no terreno. Pessoal, nós compramos containers, dois containers de 6 metros por 2,50 cada um. Contratamos uma empresa e o caminhão levou, ou seja, trouxe para nós em nosso terreno aqui em Cantagalo. Após o caminhão ter deixado o container no terreno, nós contratamos um caminhão MUC para poder levar o container e colocá-lo em cima de 6 bases que nós fizemos de brocos de concreto, né? Não é tão difícil, né, pessoal? É só entender um pouco de medida que qualquer um consegue fazer isso. E a gente aqui no container, a gente está se adaptando bastante. Inclusive, a louça, a gente está lavando na bacia, até a nossa pia ser instalada. E com respeito a banheiro, estamos usando um banheiro químico, que se usa no camper, até a gente poder fazer o nosso banheiro. Com respeito à obra de alvenaria ao entorno do container, já começamos a fazer o muro, instalamos as grades, instalamos os portões, ou seja, um portão social, instalamos também o portão da garagem. Pessoal, se atendo ao próprio container, nós fizemos a marcação, fizemos o corte da janela e instalamos uma janela nova. Até mesmo porque nós estamos usando o container como alojamento. E nós também marcamos a lateral do contêiner e fizemos um corte, demarcando todo o vão e retirando a parede lateral para instalar a porta da sala. Nós também encontramos uma maneira eficaz de instalar a nossa caixa d'água. Fizemos uma base com metalon 100% e forramos a base com madeira de eucalipto. Visto que o nosso deck, a varanda do container, ia ser feito de madeira, resolvemos fazer também uma cobertura cobrindo todo o container. Pessoal, já com respeito ao nosso deck, que é a varanda do nosso container, nós tivemos que pesquisar preço para poder comprar a madeira. E a madeira apropriada para deck, ela custa muito caro e nós não tínhamos dinheiro para poder comprar essa madeira. Aí optamos em usar a madeira chamada pinus, que é uma madeira barata que cabia no nosso bolso, e tratá-la com óleo queimado. Nosso portão fizemos também com pinus reaproveitado de construção civil, e a tela também. E eu e João trabalhamos para fazer todo o serviço que a gente mostrou no contêiner e também até mesmo para cuidar do quintal. Toda essa parte nós fizemos sozinhos, sem ter que pagar pessoas de fora, visto que a gente queria economizar para poder empregar tudo
na construção da casa contêiner. Mas trabalhar aqui não é difícil, porque a paisagem ela contribui bastante para que você fique com a mente boa para poder trabalhar. Porque aonde lá na cidade a gente consegue ver a natureza, os animais, né? Como a gente vê aqui. É muito difícil. Então a gente consegue ter paz e tranquilidade para a gente concretizar o nosso objetivo. Bom, pessoal, vamos falar agora um pouco sobre questão de custo-benefício, né? Que é uma das coisas também que nos levou a querer trabalhar com a casa contêiner. O contêiner, eles são usados em transportes marítimos. Fica em cima de navios, transportando carga para os outros países. Mas só que esses contêiner, eles têm um tempo de validade para poder fazer esse serviço. Se eu não me engano, talvez possa estar errado, mas se eu estiver errado, não levem a mal. É, parece que é de 10 a 15 anos, a vida útil dele, vida útil para transporte marítimo. Não quer dizer que ele acabou, não. Ele tem um prazo de garantia, né? Mas nós pesquisamos no Google e ali nós tivemos a informação que a vida útil de um contêiner desse são 92 anos. Isso mesmo, 92 anos. Difícil de acreditar, né? Mas é isso mesmo. Por quê? Porque ele é feito de um aço chamado aço corten. Entendeu? É um aço super resistente, super forte. Esse aço ele é próprio para ficar em ambiente assim diverso, né? Ambiente de degradação. Então ele dura muito, pode ficar exposto ao sereno, à maresia. Esse é um dos benefícios, né? Porque nós vamos estar construindo uma casa com uma alta durabilidade, né? É uma casa que vai acabar de hoje para amanhã. É logicamente que existem os tratos, né? Você tem uma casa igual como se fosse uma casa convencional, você vai tratar ela, você vai pintar, né? Você vai ter um zelo pela sua casa, né? A casa contêiner também não é diferente. Então, esse é um dos benefícios. E tem outros benefícios também, por exemplo, esse contêiner, quando eles saem lá do não faz mais uso, o navio não faz mais uso dele, ele é descartado, ele fica no porto, gerando uma pilha enorme de contêiner, gerando uma poluição visual, assim por dizer, né? Na época que nós compramos esse, compramos por 4 mil reais porque nós conseguimos adquirir ele de uma pessoa que estava com um terreno enorme, cheio de contêiner, que ele tinha que vender aquele terreno, e o proprietário já estava para tomar posse do terreno, ele pensava esvaziar aquilo o mais rápido possível. Nessa época, lá no porto, ele custava na faixa de 8 a 12 mil reais, né? Cada um. Ainda assim, é barato pagar 12 mil para obter uma casa, digamos assim, né? Porque se for fazer uma casa convencional de alvenaria, com certeza o custo vai ser superior a isso. Porque quando você coloca o contêiner no terreno, ali automaticamente ele já ganhou 4 paredes, um teto e um piso. Sim, um piso. Porque nós podemos utilizar o próprio piso do contêiner. Ele é feito de compensado naval de 50 milímetros. 40 milímetros, 4 centímetros. Então ele é muito grosso, super resistente, não dá bicho. É super resistente, então você pode lixar o piso, tratar ele com verniz, ou então impregnante, ou cera, e utilizar o próprio piso do contêiner, que fica, por sinal, muito bonito. Você tem que manter a originalidade do contêiner. Porque a ideia não é fugir do contêiner. Se fosse para fugir, fazíamos uma casa tradicional, né? A ideia é preservar o contêiner, mostrar para as pessoas que você mora numa casa contêiner. E, por sinal, muito bacana, né? Sem contar também que quando a gente comprou também o contêiner, a gente pensou também já ter um lugar, uma base no quintal, né? Porque aqui a gente não tem amigo, não tem família, não tem nada. Então, a gente ia vir de Caxias para cá fazer a nossa obra. Então, a gente tinha já um lugar para guardar o material de obra, né? Enxada, o que a gente ia precisar, né? A máquina de solda, as coisas, ferramentas. Então, foi bem útil. Isso. Um outro ponto lembrado pela Débora. Um outro ponto também ligado ao custo e ao benefício. Porque quando você adquire um terreno, uma propriedade, ela está ao ermo, não tem nada. Primeiro ponto. O que você tem que fazer? Você tem que fazer uma base
talvez um barracão de alvenaria com telhado, para poder armazenar o material que você vai usar na obra. Guardar o cimento, guardar o ferro, guardar a ferramenta, senão estraga na chuva, né? Mesmo que, se não, que não tenha ninguém para mexer, para roubar, mas tem que ter um lugar para você armazenar. E quando nós colocamos o container aqui na base, olha, ele já serviu para isso. Isso. Já serviu de base, serviu de alojamento para nós, que nós viemos para cá mexer na obra na lida, e por algum tempo nós ficávamos numa pousada lá no centro, e depois nós passamos a usar o próprio container como alojamento. Por quê? Porque nós economizamos o dinheiro da pousada lá. Aí colocamos luz no terreno, água, aí já passamos a usar ele como alojamento. É logicamente que em situação um pouco que precária, né? Nós tínhamos um banheiro químico, que nós usamos ele, mas, digamos assim, tudo vale a pena, não tem nada assim de... E a gente ainda usa, né? Ainda usa, ainda estamos usando ainda o banheiro químico ainda, porque a obra no container ainda está sendo feita. A nossa realidade é essa, nós não temos assim recursos para fazer algo melhor, e também não é nem o nosso objetivo. Pelo contrário, a gente quer fugir do luxo. Do luxo. Então a gente está passando essa informação no objetivo de a gente ajudar algumas pessoas que querem. É isso. Até tem algumas informações, né? Procurar no YouTube, tem muita informação que fala sobre casa contânea. Mas nós queremos somar. Queremos que essa informação seja mais uma, que agregue. Agregue conhecimento até vocês, as pessoas que não conhecem. Assim como nós também adquirimos conhecimento de outras pessoas também que já construíram e foram bem-sucedidas. Isso mesmo. Até no nosso canal que a gente tem, Família Gouveia Vida na Roça, a gente responde bastante perguntas de pessoas interessadas a fazer esse tipo de construção. E a gente consegue ajudar elas da melhor maneira possível que a gente pode falar. A gente passa algumas dicas para elas. Pessoal, as pessoas também, elas comentam, têm dúvida sobre determinado assunto. Porque até mesmo às vezes chega a ser polêmico, né? Eles dizem para mim assim: João, mas o container, ele não esquenta muito no verão, no sol? Ele não esfria muito no inverno, no frio? Sim, sim. Ele esfria muito no inverno, né? Esquenta muito no verão. Mas só que tem um detalhe. O container, quando você compra ele com finalidade de fazer uma casa contânea, você tem que tratar ele, né? Para quê? Para que ele se adeque ao seu modo de vida. Você não vai morar num contânea com calorão dentro, né? Ou então com frio dentro. Então existe um tratamento chamado tratamento térmico, que é feito em toda a parede do contânea, na parte interior, né? Você pode fazer esse tratamento térmico com vários produtos conhecidos no mercado. Existe a lã de PET, existe a lã de vidro, lã de rocha e até mesmo o próprio isopor, placa de isopor. Que é o que a gente vai fazer, né, João? Isso. O que nós achamos mais em conta. E funcional, funciona também. Nós vemos, a gente consegue ver vários vídeos no YouTube de pessoas fazendo casa contânea. Uns usam lã de PET, alguns usam isopor, ou seja, isso é de acordo com a realidade financeira de cada um. Então eu estou vendo o que é funcional e o que atende para nós em termos financeiros. Então eu achei mais em conta o isopor. Agora, existem também questões, né? Tipo assim, será que vai dar certo? Será que vai dar ruim? Olha, a maioria das pessoas que a gente vê que faz com isopor tem dado certo. Eles usam o isopor até mesmo para fazer forração em teto de galpão, né? Quando aquece muito, eles colocam o isopor para fazer essa forração, servindo assim de isolamento térmico. E coloca-se o isopor, e por cima do isopor você pode forrar com drywall, pode usar OSB, que é aquela madeira industrial, ela é prensada, é tipo um compensado, né? E envernizar o OSB também fica muito bonito, fica muito chique. Fica rústico. Isso, isso aí. A gente tava tendo essa pretensão também, de fazer ou com essa folha, né, prensada, ou com o gesso, né? Isso, o gesso acartonado, que é chamado drywall.
e depois tem que passar uma massa e pintar, fazer um tratamento como se fosse em uma casa mesmo. Né? Na parede normal. Isso. Então, essa é a dúvida de muitas pessoas. Então, se atenda a esse fato, esquenta ou não esquenta, depois que fizer o tratamento térmico no interior da casa Containe, ela passa a ficar a parte interna mais fresca do que a parte externa. Né? Como consegue ver essa diferença? Deixa janelas fechadas, portas fechadas, fica lá dentro. Quando você sai, você vê que a temperatura externa antes está mais quente do que lá dentro. Então, realmente funciona, fica agradável o ambiente e não esquenta não depois de pronto. E com respeito a usar ventilador ou ar-condicionado, vai ficar em opção da pessoa. É como se fosse morar numa casa de tijolo normal. A pessoa vai decidir o que ela quer usar, se é um ventilador ou se é um ar-condicionado. Fica a critério da pessoa. Sim. Nós, por exemplo, eu não me dou bem com ar-condicionado. Eu tenho um problema de rinite e toda vez que eu ligo o ar-condicionado, o clima fica muito seco e eu não me dou bem, eu passo mal. Então, eu prefiro dormir com janela aberta e com ventilador. Por isso que nós vamos usar a tela de mosquiteiro, né? Agora nós vamos falar como vamos nos sustentar na roça. Né? Bem, pessoal, nós vamos deixar a nossa casa lá em Caxias alugada. Vamos alugar a nossa casa e vamos vir para cá. Nós já vamos ter aquele valor do aluguel lá, que vai vir para cá, que já vai nos ajudar no sustento. É logicamente que não vai dar para tudo, né? E também nós estamos pensando em fazer o seguinte. Aqui na roça, nós vamos plantar muito para o nosso sustento. Isso já vai diminuir no custo da alimentação. Vamos ter horta, vamos ter tempero, vamos ter várias coisas. Vamos ter também frangos, vamos ter ovos, vamos ter também codornas, né? E vamos construir, já temos em construção, um açude experimental para peixe, né? Que na roça tudo é, para quem está chegando, tudo é uma experiência. Então você tem que ir galgando aos poucos para ver o que dá certo e o que não dá certo. Tem que aprender o manejo, né? E tocar isso aí. Então nós temos, nossa pretensão é trabalhar com peixe, né? Fazer açude, fazer criadouro de peixe e criar tilápia, e para ajudar no recurso, né, financeiro para a nossa subsistência. A princípio vai ser assim, porque eu não sou aposentado, Débora também não é aposentada, então nós estamos pretendendo viver do recurso da terra, ou seja, o que é excedente, o que sobrar dentro da terra, a gente poder vender para um vizinho, vender para um comerciante, vender um ovo de codorna, vender um ovo de frango, vender um ovo de galinha, vender a tilápia, entendeu? Nós vamos poder estar vendendo, fazer esse manejo. É logicamente, pessoal, que isso aí demora tempo para você ter um retorno. Isso não é de imediato. Vem morar na roça, vem desprovido, piscou o dedo, já o retorno já está vindo. Não, isso aí demora tempo. Demora no mínimo aí um ano. E nós também estamos tentando juntar algum recurso para quando vier para cá, não vier totalmente desprovido. Ter um dinheirinho no cantinho, seja pouco, seja quanto for, para poder iniciar o manejo, começar a fazer as coisas, né? Porque é a questão experimental. Você vai vir para cá, você não sabe se isso vai dar certo, se aquilo vai dar certo. Essas coisas demoram, né? Acontecer. E contrapartida também, eu tenho a minha loja virtual, né? De biju. Sim. Essa loja, ela está me apoiando agora, né? Durante a nossa construção, está nos dando dinheiro. Eu trabalho com biju, vendendo a domicílio e também tenho a minha loja virtual. E o João trabalha de serralheiro. Então, agora, no momento, o que está nos ajudando é isso. Agora, depois, eu vou continuar com a minha loja virtual e a gente vai tentar fazer o que a gente puder aqui no terreno para a gente poder viver. Ou seja, o peixe, o frango e os ovos. E também tem um outro detalhe também que eu esqueci. E Débora, a horta, né? Também, né? Isso, Débora falou aí. Eu trabalho como serralheiro. Não quer dizer que na roça eu vou trabalhar de serralheria. Talvez seja quase impossível. Mas se aparecer alguém querendo um trabalho na área de serralheria, com certeza, eu estou disponível, eu vou fazer. Então, isso tudo vai gerando recurso para nós podermos tocar a obra.
Não adianta querer vir para cá e achar que está tudo pronto, que já vai chegar, já vai começar com sustento, é muito complicado. Então, essas coisas vão ter que acontecer aos poucos. Mas, a princípio, o básico vai ser assim. Nós temos a casa alugada lá em Caxias, né, que o dinheiro vem como recurso. Vamos alugar ainda, porque ainda a gente mora lá. Isso, né, Nilo? Vamos alugar ainda quando vier para cá. E esse recurso vai servir para nos ajudar aqui. E o manejo na terra, o excedente, nós vamos começar a fazer esse tipo de... fazer gerar renda, recurso, né? Benefício, recurso para nós. Então, dessa forma, a gente pretende realmente nos autossustentar, tanto da terra como com o nosso trabalho também. Isso. Aí, lá na frente, quando essas coisas começarem a acontecer, aí nós vamos poder trocar essa ideia. Olha, pessoal, lembra no vídeo que eu falei? Olha só, deu certo, está dando certo. Consegui entregar tantas caixas de ovos de codorna. Olha, consegui entregar tantas dúzias de ovos de frango. Continue nos seguindo. Me segue que vocês vão ver a continuação desse sonho nosso. Isso. Nós vamos poder dizer para vocês na prática o que, que vai dar certo e o que, que não vai dar certo. Né? Então, por que, que a gente resolvemos fazer o canal? Logo de início, eu comecei a gravar tudo que a gente fazia. Com o objetivo de ter registrado, desde o início, tudo que a gente faz aqui no quintal. Para a gente guardar como família, né? Para a gente ver, né? Mostrar os filhos, netos, parentes. Então, começou por aí. Depois de eu ver toda aquela gravação, né? Eu fui analisando e fui vendo que aquela gravação todinha também servia para ajudar outras pessoas, motivar elas a ir atrás do seu sonho, correr atrás do seu sonho, não só viver na roça, mas ir atrás dos seus sonhos, seja ele qual for. Então a gente foi e botou o vídeo para que todas as pessoas pudessem ver. E também, não só isso, mas a novidade, né? Quando chegou na parte da escolha, né, da nossa casa container, eu falei, gente, isso é matéria nova, né? Assim, quase não tem falando sobre isso, é muito pouco. Então, eu falei, gente, aí estalou. Aí eu falei assim, eu acho que eu vou começar a gravar para botar no YouTube, porque é uma maneira nova da gente poder ajudar as pessoas a conseguir o seu sonho, né? Da sua casa, de morar na roça, ou seja, onde ela quiser botar a sua casa container, aonde dê para ela botar. Então, foi uma ideia que eu quis também compartilhar com as pessoas para poder atingir o seu sonho mais rápido, visto que a casa container tem um custo, né, menor do que uma casa normal que as pessoas fazem. É, isso mesmo. E, tipo assim também, visto que nós também fomos bastante ajudados, somos bastante beneficiados com recursos audiovisual da internet, né? Por exemplo, fomos ajudados pelo programa do Chico, fomos ajudados também em assistir também programas de casa contânea, né? Que fazem casa contânea. Por que não ajudar outros também? Por que guardar todas essas informações para nós? A princípio eu fiquei um pouco meio que ressentido, né? Porque eu sou meio tímido de interagir com as pessoas, né? Eu estou falando aqui porque eu peguei no embalo, aí vai embora, quando começa a falar, vai embora, não para mais. Mas eu fiquei um pouco ressentido, Débora estava tocando tudo, gravando, e nas filmagens eu estava sempre de cara fechada, assim, meio fechadão, né? Mas depois eu fui sacando o barato, eu vi que realmente o negócio é bacana, é prazeroso você poder dividir aquilo que você sabe, aquilo que você conhece com outros, né? E eu peço também que as pessoas dividam comigo, dividam aquilo que eles sabem sobre manejo de horta, de plantação, de criação de peixes, que eu estou novo no aprendizado. Então, é uma troca, né? É uma troca de experiência que beneficia a muitos, assim como nós estamos sendo beneficiados. Então, isso instalou em nossas mentes, como Débora falou, né? Poxa, por que guardar essas matérias todas só para nós, né? Vamos divulgar. Algumas pessoas, talvez, eles... Não sei qual é a realidade financeira de cada um. Nós não sabemos, né? Mas a nossa finalidade aqui é mostrar para as pessoas o que, que nós estamos fazendo, quanto custa, quanto custou, como nós podemos ali economizar naquilo ali,
entendeu? E todo vídeo também a gente vai postar, né? Tudo que está dando certo e o que está dando de errado. Isso. Porque a gente vai ter acertos e erros. Isso. Então, quando a gente cita valores das coisas, é para as pessoas saberem como nós estamos conseguindo economizar, né? E ter uma casa, assim, digamos assim, é sustentável, né? Sustentável, sim. Porque lá na frente, a gente vai colocar outros implementos, né? Para baratear os custos de tudo, sermos sustentável mesmo. A gente vai chegar nessa parte ainda. Então, a gente quer agradecer a oportunidade do Chico estar dando a gente, de estar falando sobre a nossa construção da nossa casa container. E tudo que a gente passamos aqui, se servir de informação para cada um de vocês que está nos assistindo, a gente vai ficar feliz, porque a gente vai ter concluído o nosso objetivo, que é ajudar as pessoas a ter esse conhecimento da casa container. Assim também como nós fomos ajudados, né? E queremos agradecer também, Chico, a vocês por ter nos tendido essa oportunidade de poder estar falando para as pessoas sobre o nosso projeto. Muito obrigado, Chico. Muito obrigada, Adriana. Aí, Débora e João, parabéns pelo projeto, pela coragem, né, de ir atrás dos sonhos de vocês. Muito legal. E agora, quem gostou, quem ficou interessado, conheça no canal deles, né, como é que são as etapas, né, do que eles estão fazendo para poder realmente morar dentro de um container, né, porque deve ter que fazer umas pequenas adaptações, né, que nem vocês falaram, o isolamento e as janelas, como é que vocês fizeram, como é que vocês fizeram aquele deck, eu acho bem bacana. E a Adriana não pôde estar aqui para agradecer vocês também, então estou respondendo em nome dela. Força aí para vocês, viu, gente? Tudo de bom, façam uma ótima transição da cidade grande para a roça. Até a próxima.